mundo pular na fogueira. Quem é o primeiro a pular? Amanda! O Marcinho pulou na fogueira. Vai, quem vai pular? Quem vai pular? Quem vai pular? O El vai pular. O El pulou, só que ele pulou tão alto que não é pra cima. Olha a mãezinha. Eu tô tontinha. Aí, ó, quem virou igual eu? Quem virou igual eu, hein? Nossa, entendi. 80-80. Igual eu? Abraça. Eu tô doida pra ver alguém cair na fogueira. Marcelo, tá me Tô. Tá me vendo? Tô. Sai que você tá tampando fogo. Minha vez. O El não dá pra ver nada. Vou mandar um beijo pra câmera. Vai. O El pulando. Ó, o El.